Eu matei o meu irmão com as minhas próprias mãos, mas não com um tiro ou uma faca, matei devagar, com verdades que ele enterrou como vermes em terra fértil. A família que me deserdou num piscar de olhos, que me cuspiu como um osso podre, agora ajoelha-se aos meus pés, implorando por migalhas de misericórdia que eu nego com um sorriso. E o pior? Eles merecem cada segundo desta agonia, porque o sangue que corre nas nossas veias é o mesmo veneno que nos uniu e destruiu. No dia em que o meu mundo desabou, o sol de Lisboa batia impiedoso nas ruas de paralelepípedos de Alfama, transformando o ar em uma fornalha que sufocava os turistas e os locais por igual. Eu era o filho mais novo, o que sempre carregava o fardo invisível de ser o responsável, o que consertava as telhas rachadas da casa da avó, pagava as contas atrasadas do pai com o suor das minhas noites no Porto, descarregando caixas de peixe fresco que fediam a mar e a derrota. O meu irmão, João, era o dourado, o primogênito com o sorriso de político e as mãos limpas que nunca sujavam de sal ou de óleo. Ele gerenciava a pequena empresa de vinhos da família, um negócio que herdámos do avô, vinhas nos vales do Douro que prometiam glória mas entregavam apenas dívidas. E foi ali, entre barris de carvalho e rótulos desbotados, que ele plantou a semente da minha ruína. Eu cheguei à adega naquela tarde de verão como sempre fazia aos sábados, para ajudar no inventário, para verificar se os números batiam certo, porque João era bom em festas mas péssimo em contas. O ar estava carregado de mosto fermentado, um cheiro doce e ácido que se agarrava à pele como uma maldição. Ele estava lá, de pé junto à secretária velha, o rosto pálido como cera derretida, os olhos evasivos que eu conhecia desde miúdo, o olhar de quem mente para si mesmo antes de mentir para os outros. Tiago, chamou-me, a voz tremendo como uma corda de fado mal afinada, preciso de falar contigo. Houve um roubo. Dinheiro da empresa sumiu. Centenas de milhares de euros. O meu estômago revirou-se como o Tejo em maré alta. Eu sabia das dificuldades financeiras, os bancos apertavam o cerco, os clientes atrasavam pagamentos, e o avô, Deus o tenha, deixara-nos um legado de sonhos embriagados mas bolsos vazios. Quanto? Perguntei, sentindo o suor escorrer pela nuca apesar do ventilador rangente. João engoliu em seco, os dedos tamborilando na borda da mesa como se invocasse demónios. Tudo o que tínhamos para o novo lote. E as câmaras mostram alguém. Alguém que se parece contigo. As palavras caíram como pedras no meu peito, esmagando o ar. Eu, que nunca toquei num cêntimo que não fosse meu, que vendia horas do meu sono para tapar buracos que João abria com as suas promessas vazias. Ele mostrou-me o vídeo granulado, uma figura encapuzada a mexer nos cofres à noite, o andar curvado que ele jurava ser o meu, és tu, Tiago. Tens de ser tu. Quem mais? A raiva subiu-me à garganta como baile, mas eu segurei-a, porque o sangue é mais grosso que a água, e eu ainda acreditava nisso naquela altura. És louco, João. Isso é manipulação. Vamos à polícia, vamos ver as gravações completas. Mas ele abanou a cabeça, os olhos brilhando com algo que não era tristeza, era alívio, o alívio de um homem que transfere o peso para ombros mais fracos. A família reuniu-se nessa mesma noite na casa da mãe, em Belém, onde o cheiro de pastéis de nata ainda pairava no ar como uma memória inocente. O pai, com as mãos calejadas de anos no estaleiro, sentou-se à cabeceira da mesa de carvalho, os olhos semicerrados como se avaliasse um barco furado. A mãe, sempre a pacificadora com o seu rosário escondido no avental, torcia as mãos até ficarem brancas. As minhas irmãs, Maria e Ana, chegaram derrompante, os maridos ao lado como sentinelas desnecessárias. João repetiu a história, o vídeo projetado no telemóvel como uma sentença de morte. Ele precisava de dinheiro, eu sei. As dívidas dele no Porto, mentiu, e eu vi o veneno escorrer dos seus lábios. Eu gritei, amaldiçoei, mostrei as minhas mãos vazias, os extratos bancários que provavam a minha honestidade, mas era tarde. O pai ergueu-se, a voz rouca como o vento no Douro, saia daqui, Tiago. Não quero um ladrão na minha casa. A mãe chorou, mas não me tocou, as irmãs viraram o rosto, como se eu fosse um estranho numa taberna errada. Saí para a noite de Lisboa, as ruas labirínticas de Alfama engolindo-me como um amante traidor. O Tejo lambia as margens com ondas preguiçosas, indiferente ao meu coração esmigalhado. Como é que o meu próprio sangue podia acreditar numa mentira tão grosseira? Eu vaguei até ao amanhecer, o sol nascendo como uma ferida aberta no céu, e jurei que aquilo não acabaria ali. Mas o que eu não sabia era que a dor era só o começo, a verdadeira agonia viria quando o vazio se instalasse,
e o ódio começasse a brotar como videiras selvagens nas nossas terras ancestrais. Os dias seguintes foram um borrão de humilhação e isolamento. Perdi o emprego no Porto porque o boato se espalhou como fogo em palha seca. O Tiago roubou a família, cuidado com ele. Os colegas que partilhavam cervejas comigo aos domingos viraram-me as costas, os olhares desviados como lâminas. Aluguei um quarto minúsculo em Moraria, um buraco com paredes mofadas e um colchão que cheirava a desespero alheio, pagando com o que restava das minhas poupanças. Todas as noites, deitado no escuro, revivia a cena, o dedo de João apontando, o silêncio cúmplice da mãe, o verdito do pai como um machado caindo. O meu peito apertava-se até doer, um nó de raiva e tristeza que me sufocava. Eu chorava, não por fraqueza, mas porque o corpo sabe quando a alma sangra, lágrimas quentes que molhavam o travesseiro como chuva de outono no Douro. Comecei a investigar sozinho, porque a polícia. Eles riram da minha cara quando mostrei o vídeo. Parece-te mesmo a ti, não é? Família é família, mas provas. Deixaram-me sair com um encolher de ombros, o tipo de indiferença que Lisboa reserva para os perdedores. Contratei um hacker de segunda mão num bar de fada em Bairro Alto, um tipo magro chamado Rui com tatuagens de âncoras desbotadas e olhos que pareciam ter visto demasiado. 100 euros, e eu entro no sistema da adega, disse ele, bebendo um copo de ginginha como se fosse água benta. Esperei 3 dias, fumando cigarros roubados na janela, olhando para o castelo de São Jorge que se erguia como um guardião indiferente. Quando Rui voltou, o seu rosto era uma máscara de espanto. O vídeo foi editado, pá. Alguém colou frames de ti de outro dia. E o IP do acesso? É do computador do teu irmão. O mundo parou. João. O meu irmão, o sangue do meu sangue, fabricara a mentira para encobrir os seus próprios buracos, dívidas de jogo em casinos do Estoril, amantes que sugavam o dinheiro como sanguessugas, um estilo de vida que ele mantinha às custas da família. Ele roubara para si, e eu era o bode expiatório perfeito, o irmão mais novo, o que ninguém defenderia com unhas e dentes. A fúria cresceu em mim como uma tempestade no Atlântico, ondas que batiam contra as rochas da minha sanidade. Mas eu não era de explosões, eu era de marés lentas, de erosão paciente. Decidi que a vingança seria um vinho envelhecido, amargo, complexo, servido gelado na hora certa. Comecei devagar, reconstruindo a minha vida nas sombras. Encontrei trabalho como estivador no armazém Alcântara, carregando caixas de importações que vinham de Angola e Moçambique, cheiros de especiarias e saudades que me faziam lembrar das histórias do avô. O esforço físico era um bálsamo, cada suor vertido era um tijolo na muralha que erguia contra o passado. Mas à noite, planeava. Contactei um advogado discreto encheado, um homem idoso chamado António com bigode grisalho e uma reputação de caçador de fantasmas legais. Podemos processar por difamação, disse ele, folheando papéis amarelados, mas queres mesmo isso? A família implode. Eu ri, um riso seco como o alentejo em seca. Eles já implodiram-me a mim. Agora, é a minha vez de assistir. Enquanto isso, espiava-os à distância. Via João nos cafés de Alfama, o braço ao redor de uma mulher nova, o riso forçado que não enganava os meus olhos treinados. A mãe enviava mensagens esporádicas, volta, filho, perdoamos-te, mas eu deletava-as sem ler o fim, cada palavra uma farpa no meu coração endurecido. O pai envelhecera 10 anos em meses, as rugas profundas como sulcos nas vinhas. As irmãs postavam fotos felizes no Instagram, mas eu via as sombras, olhares vazios, sorrisos tensos. Eles sentiam o vazio que eu deixara, o filho ausente que colava à família como argamassa. E eu alimentava isso, subtilmente, anónimos para os credores da empresa, dicas sussurradas a fornecedores sobre irregularidades financeiras. Nada que os destruísse de imediato, mas o suficiente para o veneno se espalhar. Um ano passou assim, um ciclo de estações que mudavam Lisboa de verde para ouro e de volta ao cinzento chuvoso. O meu corpo endurecera com o trabalho, os músculos definidos como cordas de guitarra portuguesa, mas a mente era uma lâmina afiada. Rui, o hacker, tornou-se um aliado improvável. Trocávamos informações em reuniões clandestinas num tasco em Madragoa, onde o vinho tinto corria como confidências. Ele está afundado, disse-me uma noite, os olhos brilhando à luz de uma lâmpada nua. Mais dívidas, mais mentiras. A empresa vai à falência se não houver um milagre. Eu assenti, sentindo o primeiro gosto doce da vitória. Não era destruição física, mas a erosão da alma, o tipo de dor que João me ensinara a infligir.
Foi numa noite de fada em Alfama que o plano tomou forma definitiva. Ouvi a voz rouca de uma fadista, as letras de saudade e traição e quando nas paredes de azulejos, e soube confrontá-los não com raiva, mas com um espelho. Mandaria o vídeo editado original para cada um deles, anónimo no início, depois revelando-me como o juiz e o carrasco. Eles veriam a verdade nua, sentiriam o peso das suas escolhas como eu sentira. E quando implorassem, eu decidiria se o perdão era uma porta aberta ou uma fechadura eterna. A manhã em que enviei o primeiro ficheiro anónimo amanheceu com uma neblina rara em Lisboa, o Tejo envolto em véus brancos que subiam das águas como fantasmas do passado colonial. Eu estava no meu quarto em moraria, o portátil antigo equilibrado no joelho, o cursor pescando como um coração acelerado. O vídeo, limpo por Rui, mostrava a verdade crua, João a entrar na adega à meia-noite, as mãos trêmulas a abrir o cofre, o suor perlando a testa sob a luz fraca das câmaras. Coloquei no e-mail sem remetente, sujeito, a semente que plantaste. Anexei extratos bancários falsificados que Rui criara, não, reais, hackeados dos servidores do banco, provando as transferências para casinos e hotéis de luxo. Enviei para o e-mail da mãe primeiro, porque ela era o elo fraco, o coração mole que ainda batia por todos nós. Enquanto esperava, caminhei pelas ruas estreitas, o cheiro de broa quente das padarias misturando-se ao sal do rio. Os sinos da sé de Lisboa dobravam, um toque fúnebre que parecia ecoar o meu próprio funeral prematuro. O meu telemóvel vibrou 2 horas depois, uma chamada da Maria, a irmã mais velha, a voz entrecortada como um fado partido. Tiago? És tu? O que é isto? O João. Ele confessou tudo à mãe esta manhã. Disse que foi um erro, que tu o pressionaste. Ri alto, o som ecoando nas paredes de pedra, atraindo olhares curiosos de velhas com cestas de mercado. Pressioná-lo. Diz à tua preciosa família que o erro foi deles, Maria. Virar-me as costas como se eu fosse um cão raivoso. Ela implorou, as palavras tropeçando umas nas outras como bêbados em escadas íngremes. Vem para casa, por favor. O pai está doente, o coração. Ele não aguenta. Mas eu vi através das lágrimas dela, medo, não remorso genuíno. Desliguei, bloqueando o número, e enviei o segundo e-mail, para o pai, com uma nota pessoal. Lembras-te de me ensinares a remar no Douro, pai? Eu remava para ti, e tu afundaste-me. O dia arrastou-se em reuniões no armazém, caixas pesadas que eu erguia com fúria controlada, cada músculo protestando mas obedecendo. À noite, no tasco com Rui, brindámos com copos de moscatel, o vinho doce contrastando com o amargor da minha alma. Eles vão cair como dominós, disse ele, os dentes manchados de roxo. Só precisas de empurrar o primeiro. Os dias seguintes foram uma sinfonia de caos controlado. A mãe apareceu à porta do meu quarto ao entardecer, o rosto inchado de choro, o jail de lã apertado nos ombros magros apesar do calor de agosto. Filho, sussurrou, as mãos estendidas como uma mendiga, perdoa-nos. O João. Ele mentiu para salvar a pele. Eu devia ter acreditado em ti. O meu coração apertou-se, uma pontada de compaixão que odiei imediatamente, como se ela merecesse essa fraqueza. Deixei-a entrar, servi-lhe um copo de água turva do lava-loiça, e sentei-me na cadeira bamba. Conta-me tudo, mãe. Cada palavra que ele disse. Ela desabafou, a voz um rio de confissões, as noites em claro a rezar o terço pela salvação da empresa, as dúvidas que sufocara para manter a paz, o medo de perder outro filho para o orgulho familiar. Eu ouvi, impassível, os olhos fixos na janela onde o sol se punha sobre o castelo, tingindo o céu de sangue. Quando ela acabou, levantei-me devagar, a voz baixa como o murmúrio do Tejo. Sabes o que dói mais, mãe? Não o roubo, não a mentira. É saber que o vosso amor era condicional, um fio tão fino que se partiu ao primeiro vento. Ela soluçou, caindo de joelhos no chão sujo, agarrando-se às minhas pernas como uma náufraga. Eu amo-te, Tiago. Sempre amei. Mas as palavras soavam ocas, ecos de um túmulo que eu cavara para nós. Empurrei-a gentilmente para fora, fechando a porta com um clique final, e chorei pela primeira vez em meses, não por ela, mas pela ilusão que morrera. João veio na semana seguinte, sozinho, o carro estacionado torto na rua estreita como o seu equilíbrio precário. Bateu à porta com punhos cerrados, o rosto uma máscara de suor e remorso forçado. Irmão, começou,
a voz rouca de noites sem sono, eu errei. Foi o pânico, as dívidas. Pensei que tu aguentarias, que eras forte. Ri, um riso gutural que o fez recuar. Forte o suficiente para carregar o teu lixo, João. Para ser o teu escudo humano. Ele avançou, as mãos suplicantes, contando a história que eu já sabia, os jogos no Estoril, as apostas que devoravam o futuro, a edição tosca do vídeo num software pirata. Eu devolvo tudo. Vendo a casa, o que for preciso. Só. Perdoa-me. Sentei-me na cama, gesticulando para a cadeira. Ele obedeceu, os ombros curvados como um penitente no Calvário. Horas passámos ali, no quarto claustrofóbico, ele despejando a podridão da sua alma, a inveja que nutria por mim desde miúdos, o medo de falhar como o pai, o vício que o consumia como fogo de São João. Ouvi, sondando as fraquezas, plantando sementes de dúvida. E a família? Eles sabem o monstro que criaram. Ele baixou a cabeça, lágrimas caindo no chão como gotas de chuva ácida. Eles culpam-me agora. O pai não me fala, as tuas irmãs viraram lobos. Sorri interiormente, o veneno espalhava-se, corroendo as raízes. Mas eu não o absolvi. Em vez disso, dei-lhe uma tarefa, vai à polícia, confessa tudo. Publicamente. E talvez, só talvez, eu considere. Ele saiu cambaleando, prometendo mundos, mas eu sabia que era fraco, voltaria a rastejar. Naquela noite, enviei o último e-mail, para as irmãs, com fotos de documentos que Rui roubara, cheques assinados por João, transferências para contas offshore. O ciclo fechava-se, e o meu coração, outrora partido, batia agora com o ritmo de um tambor de guerra. O outono chegou a Lisboa como um amante melancólico, as folhas das árvores em Belém tingindo-se de ocre e vermelho, caindo devagar como confissões tardias. Eu mudara de emprego novamente, agora num restaurante encheado, servindo pratos de bacalhau à brasa a turistas que riam alto demais, ignorantes das correntes subterrâneas da cidade. O trabalho era um disfarce, uma rotina que me ancorava enquanto o furacão familiar rodopiava à minha volta. As irmãs ligavam em turnos, Maria com a sua voz de advogada racional, Ana com o choro de mãe recente. Tiago, a empresa está em ruínas. Os credores batem à porta. O João. Ele tentou suicidar-se na semana passada. A notícia caiu como um soco, mas não de choque, de validação. O veneno que eu instara chegar ao coração dele. Eu as convidei para um café no Martinho da Arcada, o café histórico onde Camões outrora bebia versos amargos. Sentámo-nos à mesa de mármore, o ar carregado de aroma à pastelaria e passado. Maria veio primeiro, o fato cinzento impecável contrastando com os olhos inchados. Ele cortou os pulsos no banho, Tiago. A mãe encontrou. Se não fosse o hospital. Ana chegou atrasada, o bebê ao colo, os seios cheios de leite e remorso. Elas despejaram tudo, a confissão de João à polícia, o escândalo nos jornais locais, herdeiro de vinícola do Douro acusado de fraude familiar, os vizinhos sussurrando em Alfama como cobras. Nós éramos cegas, admitiu Maria, as unhas cravando na palma da mão. Acreditámos nele porque era fácil. Tu eras o outsider, o que partia cedo. Eu servi o meu galão devagar, o café quente queimando a língua como a verdade. Outsider. Eu era o cimento que vos segurava, Maria. Enquanto vocês dançavam nas festas dele, eu limpava a merda. Ana chorou abertamente, o bebê inquieto no colo, e eu senti uma fisgada, a criança inocente, um lembrete de que o sangue renovava-se apesar da podridão. O que queres de nós, irmão? Dinheiro. A empresa. Perguntou Ana, limpando o nariz com um guardanapo amarrotado. Abanei a cabeça, o sorriso frio como o vento do Tejo. Quero que sintam. Cada dia que eu senti o abandono, quero que vocês carreguem o peso. Elas saíram derrotadas, prometendo fazer jus, mas eu sabia que era só o começo. O pai foi o próximo, aparecendo no restaurante numa noite chuvosa, o casaco molhado pingando no chão de azulejos. Ele envelhecera mais, o cabelo branco como algodão, as mãos tremendo ao segurar o chapéu. Filho, murmurou, a voz fraca como um eco no Douro vazio. Sentei numa mesa do canto, longe dos olhares curiosos, e pedi 2 bicas. Ele contou a sua versão, a vergonha que o consumia, as noites a remoer as palavras duras que me dissera,
o coração que falhara 2 vezes desde então. Eu falhei como pai, Tiago. Criei um monstro no João e ignorei o anjo em ti. As palavras doíam, porque parte de mim ainda ansiava por aquele abraço de infância, pelas histórias de barcos no rio. Mas o perdão não era uma mercadoria barata. Vai visitar o João no hospital, pai. Diz-lhe que o amas apesar de tudo. E depois, vem ter comigo e conta-me como foi engolir esse orgulho. Ele assentiu, os olhos úmidos, e saiu para a chuva como um homem afogado. Dias depois, ligou, eu disse-lhe. Ele chorou, Tiago. Chorámos os dois. A minha voz foi firme, bom. Agora imagina como eu chorei sozinho, sem ninguém. O silêncio na linha foi ensurdecedor, um abismo que ele finalmente via. Enquanto isso, João recuperava no hospital de Santa Maria, tubos e monitores como correntes que o prendiam à vida. Mandei Rui infiltrar-se nos registros, não por maldade, mas por vigilância. Ele estava quebrado, visitas esporádicas da família, sussurros de terapia e remédios. Uma noite, ele pediu para me ver através de um intermediário, uma carta rabiscada em papel de hospital. Irmão, matei-nos a ambos com aquela mentira. Deixa-me morrer em paz, ou salva-me. Ri ao lê-la, o papel tremendo na minha mão. Salvar. Eu era o arquiteto da sua queda, mas a redenção. Isso exigia mais do que palavras. Decidi visitá-lo numa tarde cinzenta, o trânsito de Lisboa um rugido distante enquanto subia no elevador fedorento. A enfermaria cheirava a desinfetante e derrota, camas alinhadas como túmulos abertos. João jazia pálido, o braço enfaixado, os olhos fundos como poços no alentejo seco. Tiago, sussurrou ao ver-me, tentando sentar-se. Segurei pelos ombros, forçando-o de volta. Não te mexas. Não mereces esforço. Ele implorou, a voz um fio, eu sou um covarde. O vício comeu-me vivo. Mas tu podias ter-me matado de verdade, e não o fizeste. Sorri, inclinando-me perto, eu matei-te, João. Matei o irmão que eu amava. O que resta é justiça. Falei-lhe horas, desenterrando memórias, as brincadeiras no Douro, as promessas de lealdade sob as estrelas, a inveja que o roera desde que eu me tornei pilar silencioso. Ele confessou mais, uma amante grávida em Porto, abandonada com as dívidas dele, um filho bastardo que eu nunca conhecera. O peso caiu sobre nós como uma rede de pesca pesada. Saí dali ao anoitecer, o coração dividido entre ódio e uma piedade relutante. Fora do hospital, choveu forte, lavando as ruas como lágrimas tardias. Eu caminhava, encharcado, sentindo o ciclo virar, a vingança consumira-me tanto quanto a eles. A família reuniu-se pela primeira vez desde a queda numa missa pelo avô, na capela pequena de Alfama, o incenso misturando-se ao cheiro de cera derretida. Eu não fui convidado, mas Rui avisou-me, uma armadilha para me atrair. Em vez disso, enviei uma carta coletiva, selada com cera vermelha como vinho do Porto. O avô ensinou-nos honra. Vocês cuspiram nela. Agora, provem o gosto. Dentro, cópias de todos os documentos, provas irrefutáveis. A missa virou um tribunal, ouvi depois pelas bocas soluçantes que ligavam. O padre parou o sermão, o pai desmaiou no banco, as irmãs gritavam acusações a João que assistia de cadeira de rodas. Naquela noite, sozinha no meu quarto, bebi um copo de vinho da nossa adega, o último que guardara, amargo como traição. O telemóvel tocou, a mãe, voz quebrada. Vem à casa amanhã, Tiago. Sem condições. Imploramos perdão. Pendurei, o silêncio preenchido pelo fado distante de uma janela vizinha. O amanhecer traria o confronto final, e eu, o filho traído, decidiria se o laço de sangue valia o sal das feridas. A casa em Belém acordou sob um sol invernal pálido, o tipo de luz que filtra através de nuvens como misericórdia relutante. Eu cheguei cedo, o carro alugado rangendo nos paralelepípedos, o coração batendo um ritmo de tambor africano que o avô trouxera das colónias. A porta abriu-se antes de bater, a mãe, os olhos vermelhos mas firmes, o cheiro de feijão à transmontana pairando no ar como uma oferta de paz. Entra, filho, disse, e pela primeira vez em anos, o abraço dela não queimou como ferro em brasa. Mas eu não retribuí, as mãos pendiam ao lado do corpo, inertes como galhos secos. A sala de jantar era um museu de memórias feridas,
a mesa de carvalho arranhada por anos de refeições, fotos emolduradas do avô nas vinhas, o crucifixo na parede inclinado como juízo divino. Eles estavam todos lá, o pai na cabeceira, magro como um santo esculpido, João ao lado dele com o braço ainda enfaixado, as irmãs flanqueando como guardas arrependidas, maridos e o bebê de Ana um coro silencioso. O ar era espesso, carregado de não dito, o tic-tac do relógio de parede marcando segundos como gotas de sangue. Sentei-me no fim da mesa, o lugar do exilado, e esperei. Não haveria monólogo meu, eles implorariam, como prometera a carta. O pai falou primeiro, a voz tremendo como folhas no vento do Tejo. Tiago, eu. Nós fomos cegos. O João confessou tudo, devolveu o que pôde, mas o dano. Parou, engolindo saliva, os olhos fixos nos meus como se procurasse o filho perdido. João seguiu, inclinando-se para a frente, o rosto uma tela de cicatrizes emocionais. Eu destruí-nos, irmão. O vício era um demónio, mas a mentira foi minha escolha. Cada dia sem ti foi um inferno que eu mereço. Lágrimas escorriam, genuínas agora, não o teatro do hospital. Maria interveio, a advogada em ação. Estamos a vender a casa, a pagar as dívidas. A empresa renasce sob o teu nome, se quiseres. Mas mais que isso, queremos-te de volta. Como família. Ana, sempre emocional, ergueu o bebê para mim, os olhinhos inocentes piscando. Olha para ele, tio. Ele precisa de saber o que é lealdade verdadeira. O meu peito apertou, uma rachadura na armadura que erguera com tanto custo. Toquei o rostinho macio, sentindo o calor da vida nova, e por um momento, vi o dor através das lágrimas não derramadas, vinhas verdes, rios correndo, o avô rindo com garrafas erguidas. Mas a memória azedou, as noites sozinho, o quarto mofado, o peso da traição como uma âncora no peito. Levantei-me devagar, a cadeira raspando o chão como um lamento. Vocês querem perdão. É fácil pedir, difícil ganhar. Caminhei pela sala, tocando objetos como relíquias, o relógio que o pai me dera no 18º aniversário, a manta tecida pela mãe nas noites de insônio. Eu perdoei-vos no hospital, João, quando vi o teu sangue. Perdoei a mãe no meu quarto, quando ela ajoelhou. Mas esquecer? Isso é outra história. Voltei-me para eles, a voz firme como o granito de Sintra. Cada um de vós me deve uma verdade nua. Sem filtros. O que vos levou a acreditar na mentira? Eles falaram, horas a fio, o sol movendo-se devagar pela janela como um juiz paciente. O pai admitiu o favoritismo pelo primogênito, o medo de envelhecer irrelevante. A mãe confessou a culpa por divórcios passados, projetada em mim como um fraco. As irmãs revelaram invejas mesquinhas, carreiras construídas nas costas da família que eu sustentava. João. Ele desenterrou o ódio mais profundo, eu invejava a tua força silenciosa, Tiago. Tu eras o herói sem capa, e eu, o palhaço coroado. As palavras pairaram, pesadas como névoa no Douro, e pela primeira vez, vi-os não como traidores, mas como humanos quebrados, iguais a mim. O almoço foi servido em silêncio, o feijão quente e reconfortante, um ritual que curava mais que palavras. Comemos, mãos tremendo nos talheres, olhares cruzando como pontes frágeis. Depois, no jardim, sob o sol fraco, o pai e eu caminhámos até ao muro, onde outrora jogávamos à bola. O que queres realmente, filho? Perguntou, a mão no meu ombro. Parei, olhando o Tejo distante, barcos balançando como esperanças. Quero reconstruir. Mas devagar. Sem pressa de família perfeita. Ele assentiu, o primeiro sorriso genuíno em anos. João aproximou-se manco, o braço pendente. Deixa-me trabalhar para ti na adega. Redimir-me com suor, não com cheques. Considerei o ódio residual como borra no fundo do copo. Prova-te. 1 ano. Sem erros. Ele jurou, os olhos brilhando com algo novo, determinação, talvez amor tardio. As irmãs juntaram-se, abraços hesitantes que se tornaram firmes, o bebê rindo no caos. A mãe beijou a minha testa, sussurrando orações antigas. Mas enquanto o sol se punha, tingindo o céu de laranja como vinho jovem, eu soube que a cicatriz permaneceria. O perdão era uma ponte, não uma cura, a vingança, um vinho que amadurecera em lições.
Dirigi de volta à moraria naquela noite, o rádio tocando fado de Amália, e pela primeira vez, cantei junto, não de saudade, mas de renascimento. A primavera irrompeu no Douro como uma amante impaciente, as vinhas despertando em tons de verde esmeralda, o rio serpenteante preguiçoso sob pontes romanas que testemunharam impérios cair. Eu mudara-me de volta para a casa da família em Belém, mas o meu quarto era agora um santuário de limites, porta fechada à noite, rotinas minhas que ninguém invadia. A adega renascia sob a minha gestão, João como subalterno, as mãos dele agora calejadas de trabalho honesto, limpando barris com a humildade de um noviço. Os credores eram pagos em prestações, a empresa um fênix de cinzas, e eu, o ferreiro que forjava o novo. Mas a paz era frágil, como o gelo fino no Tejo em invernos raros. Noites em que acordava suado, revivendo o vídeo editado, o dedo acusador de João. Diariamente, testava-os, perguntas casuais sobre lealdade, silêncios prolongados em jantares onde o vinho fluía mas as confissões secavam. A mãe cozinhava pratos do Alentejo, porco preto assado com ervas selvagens, mas eu comia devagar, saboreando não o sabor mas o esforço dela em agradar. O pai e eu remávamos juntos aos fins de semana, o barco rangendo no rio, suor misturando-se a histórias antigas. Lembras-te do avô? Perguntava ele, os remos cortando água como lâminas. Ele dizia que o vinho bom vem da dor da terra. Eu assentia, sentindo a minha própria dor fermentar em algo mais doce. João era o teste maior. Trabalhávamos lado a lado nas vinhas, o sol batendo impiedoso, as uvas inchando como segredos prestes a rebentar. Ele falava pouco no início, só, sim, chefe, e, não, assim não, mas aos poucos, as barreiras caíam. Uma tarde, debaixo de uma oliveira centenária, ele parou, limpando o suor com a manga suja. Eu vejo agora, Tiago. Tu carregaste-nos todos, e eu pisei-te como erva daninha. As palavras eram cruas, sem floreados, e eu parei o enxador, olhando nos olhos, pela primeira vez, vi o irmão, não o traidor. Não pises mais, João. Cresce ao meu lado. Ele chorou então, silenciosamente, e trabalhámos até ao pôr do sol, o silêncio cúmplice como um pacto selado em terra fértil. As irmãs visitavam com frequência, Maria trazendo papéis legais para transferir ações para mim, Ana com o bebê que agora gatinhava pelos tapetes da avó. Ríamos de anedotas triviais, o trânsito em Lisboa, os turistas perdidos em Alfama, mas sob a superfície, curávamos. Uma noite, em torno de uma fogueira no jardim, Ana confessou, eu invejava a tua independência, Tiago. Casada cedo, presa em rotinas, via-te livre. Abracei-a, o fogo crepitando como risos reprimidos, e o bebê adormeceu no meu colo, um peso leve que curava feridas pesadas. Contudo, o passado espreitava como sombras nos azulejos. Um dia, um credor antigo apareceu na adega, um homem gordo de fato amarrotado, exigindo pagamento acelerado. Ouvi histórias, Sr. Tiago. Família de ladrões. A raiva subiu, mas controlei-a, chamando João para o confronto. Ele enfrentou o homem, voz firme, isso foi passado. Paguei o meu erro. O credor recuou, e nós selámos o momento com um aperto de mãos, irmão a irmão, não chefe a subordinado. A mãe organizou uma romaria à Fátima, um voto de gratidão pelo milagre da reconciliação. Fomos todos, o carro lotado de sanduíches e rosários, o caminho sinuoso através de montanhas alentejanas. Na capela, ajoelhámo-nos em fila, velas piscando como estrelas caídas. Eu rezei não por perdão divino, mas por força humana, para não quebrar o que reconstruíra. De regresso, paramos no miradouro, o Douro estendendo-se como uma tapeçaria viva. O pai ergueu um copo de água, abstêmio agora, por solidariedade ao João, e brindou, à família. Que o vinho da dor se torne néctar. Bebemos, o sol poente banhando-nos em ouro, e pela primeira vez, senti o laço reforgeado, não de sangue frágil, mas de ferro temperado. Mas a verdadeira prova veio no verão, quando a colheita chegou. As uvas maduras pendiam pesadas, o ar doce de fermentação prometendo um ano bom. Trabalhámos Don Til Dusk, mãos roxas de sumo, risos e quando nas encostas. João e eu competimos em apanhar cestos, como miúdos outrora, e quando ele tropeçou, eu ri, ajudando-o a levantar. Ainda és desastrado, brinquei. Ele sorriu, genuíno, e tu ainda me salvas. À noite, na adega, provámos o primeiro mosto, ácido, promissor. A família juntou-se,
Um banquete improvisado com queijos do Douro e pão fresco. Contámos histórias, o pai exagerando aventuras no estaleiro, a mãe recontando fados da juventude. O bebê engatinhava entre pernas, e eu, no centro, sentia-me inteiro. Contudo, numa quietude posterior, sozinho no barril, refleti, a vingança me moldara, mas o perdão me libertara. Eles imploraram, e eu concedi, não por fraqueza, mas por sabedoria. O sol nascente sobre as vinhas anunciava não fim, mas continuação. O outono trouxe as primeiras chuvas ao Douro, grossas gotas que batiam nas telhas como dedos impacientes, lavando a poeira da colheita e revelando a terra nua. A adega fervilhava de atividade, barris rolados para envelhecimento, rótulos colados com cuidado, o novo vinho da família, batizado a Redenção, um tinto robusto com notas de cereja e carvalho, amargor inicial cedendo a doçura profunda. Eu supervisionava tudo, o bloco de notas na mão, mas o meu olhar vagueava para João, que carregava caixas com vigor renovado, o braço curado mas a alma ainda em reparação. Ele sorria mais, mas eu via as sombras, noites de insônia, sessões de grupo em Porto para o vício, um progresso frágil como vidro. A família expandira-se, a amante de João, Inês, uma mulher de Setúbal com olhos castanhos e mãos fortes de pescadora, mudara-se para perto, o filho deles, o meu sobrinho bastardo, agora parte do mosaço. Chamava-se Miguel, um rapaz de 5 anos com o meu nariz e a teimosia do pai, correndo pelas vinhas como um furacão. João apresentara-os timidamente numa domingo de família, o sol filtrando através de nuvens como bênçãos hesitantes. Tiago, este é a minha outra vida, disse, a voz baixa. Abracei Inês, que cheirava a mar e honestidade, e ajoelhei-me para Miguel. Queres ver como se faz vinho de verdade? Seus olhos brilharam, e nesse momento, o sangue ligou-nos além da traição. O pai, revitalizado pela rotina, juntara-se à adega como consultor, as histórias do estaleiro agora temperadas com sabedoria vencida. O mar ensina paciência, filho, dizia, provando amostras com o paladar afiado. Como o vinho. A mãe tricotava mantas para o Miguel, os dedos ágeis como orações respondidas, e as irmãs alternavam visitas, Maria com contratos para expandir exportações para a França, Ana com o bebê que agora chamava-me Tio-Ti. Jantares eram rituais, bacalhau cozido, azeite virgem, conversas que dançavam em torno de feridas cicatrizadas, evitando abismos. Mas o passado não dorme, ele sussurra. Uma carta chegou de um advogado em Lisboa, resquícios de um processo antigo contra João por fraude menor. Pode reabrir se não pagares, ameaçava. Mostrei-a a ele numa tarde chuvosa, o ar úmido da adega amplificando tensões. Seu rosto empalideceu, mãos tremendo no balcão. Eu pensei que estava acabado. A raiva antiga subiu, mas engoli-a, recordando o pacto. Lida com isso, João. Ou eu lido, à minha maneira. Ele assentiu, olhos baixos, e dias depois, vendeu o carro reluzente para pagar, voltando de autocarro como um homem comum. Obrigado por não me afundares de novo, murmurou ao chegar, exausto mas ereto. Inês tornou-se aliada, confidenciando numa caminhada pelas margens do Douro. Ele fala de ti todas as noites, Tiago. O herói que o salvou do abismo. Ri, chutando pedras para o rio. Herói. Eu era o vingador. Mas o tempo adoça tudo. Ela sorriu, apertando o meu braço. Então, adoça-nos a todos. Miguel corria à frente, atirando paus na água, e eu vi o futuro, não perfeito, mas possível. O Natal veio como uma trégua, neve rara polvilhando as encostas como açúcar em doces regionais. Reunimos-nos na casa de Belém, a árvore adornada com enfeites do avô, luzes piscando como memórias revividas. O pai leu a missa de consoada, voz firme apesar da emoção, e trocámos prendas simples, um relógio para mim, gravado tempo cura, uma garrafa de redenção para João, um colar para Inês. O jantar foi opulento, peru assado, rabanadas doces, risos enchendo o ar como fado alegre. Mas no brinde, o pai ergueu o copo, pelo perdão que nos refaz. E pela dor que nos ensina. Olhares cruzaram-se, copos tilintaram, e lágrimas misturaram-se ao vinho. No ano novo, em Lisboa, fomos à Praça do Comércio, o Tejo Negro sob fogos que explodiam como catarses. João e eu ficámos lado a lado, ombros tocando, o eco da contagem regressiva vibrando nos peitos. Feliz ano, irmão, disse ele, voz rouca. Obrigado por me dares uma segunda chance. Abracei-o forte,
sentindo os ossos sob a jaqueta, e sussurrei: não foi dada. Foi conquistada. Os fogos iluminaram o céu, e pela primeira vez, o meu coração não pesava, flutuava, leve como promessa. A primavera trouxe desafios, uma praga nas vinhas, uvas murchando como esperanças não cuidadas. Trabalhámos noite adentro, fungicidas e orações, João e eu na lama até aos joelhos. Lembras-te da inundação de 2010? Perguntei, enxugando suor. Ele riu: tu salvaste as videiras. Eu só chorei. O esforço uniu-nos, e quando a colheita sobreviveu, brindámos com mosto fresco, vitória pequena, mas nossa. O ciclo fechava-se no verão, o vinho engarrafado pronto para o mundo. Uma festa de lançamento em Alfama, fado ao vivo, convidados de Porto a Faro. Eu discursei, voz e quando nas ruas, este vinho é de redenção, amargo no início, profundo no fim. Aplausos ribombaram, e a família, ao meu lado, sorria orgulhosa. João ergueu o copo para mim, ao irmão que me ensinou a viver. E eu, aceitando, soube, a vingança terminara, o amor renascera.